Olá, meus queridos, tudo bem com vocês? Olha só, vamos dar as boas-vindas para vocês. Depois de um tempo sem a gente se ver aqui na telinha, a gente retorna. Eu sou a professora Elisângela e hoje vim dar uma boas-vindas bem carnavalesca para vocês. O carnaval passou? Ainda não, a gente ainda está em ritmo de festa aí, ó. Eu sou a professora da Educação Infantil, que vou começar a estar aqui com vocês na telinha. Quem ainda não me conhece, vai me conhecer. E vamos começar com nossa aula de hoje. Olha só, os campos de experiência que nós teremos hoje vai ser o eu, o outro e o nós. Corpo, gestos e movimentos e traços, sons, cores e formas. Sabe por quê? Porque a gente vai trabalhar muita coisa legal. E outra, eu trouxe dois amiguinhos para conversar um pouquinho com vocês. Vocês querem conhecê-los? Então, aguarda aí. Essa aqui é a Lilinha e esse aqui é o Eurico. Pois é. Olá, pessoal! Tudo bom com vocês? Estou muito feliz de estar aqui hoje, sabia? Oi, pessoal! Tudo bom? Estou tão feliz de estar aqui com vocês. E olha, uma novidade, a gente vai se encontrar muitas vezes. Pois é, gente, nós vamos nos ver bastante. Sabe, Lilinha e Eurico, eu trouxe também o baú. Pois é, o baú de histórias. Nesse baú tá recheado de histórias. Todos os dias a gente vai ter uma história diferente para a gente contar na nossa aula, tá certo? E hoje, que história será? Mas antes, a gente tem que cantar a musiquinha do baú. Pois é, qual é a musiquinha do baú? Vocês lembram? Ah, eu lembro, vamos lá? Lembro sim, bora lá. Aqui no meu baú tem sempre uma história. Quem quiser ouvir, agora vem aqui. Vamos bater pé, vamos bater mão. Quem quiser ouvir, é só prestar atenção. Será que o baú liberou alguma história pra gente? Eu acho que sim, porque agora é hora da história. Vamos lá ver se o baú liberou, gente. Uma tartaruga? Peraí, tartaruga não. É um jabuti. Pois é, ele me falou que ele é primo da tartaruga e veio me ajudar a contar a história de hoje. Vamos lá? Quem quer ouvir, presta atenção. Um, dois, três e já! Os bichos da floresta resolveram fazer um baile de carnaval. E quem teve a ideia foi a dona raposa. Pois é, ela teve a ideia de todo mundo se fantasiar de outro bicho. Já pensou? Pois é, o jabuti falou que não ia, que ele só ia se ele pudesse se fantasiar dele mesmo. Pois é, o jabuti queria se fantasiar dele, mas os outros bichos começaram a arrumar outras fantasias. Quem tinha orelha colocou casco, quem tinha casco colocou pescoço. E aí o jabuti ficou em casa. O macaco chegou para o jabuti e falou: é, senhor macaco, a dona raposa disse que eu não poderia estar lá. Sabe por quê? Porque eu faço muita bagunça. Já pensou eu fazendo bagunça? E nessa hora o jabuti teve uma ideia. Sabe qual foi a ideia? Ele falou bem para o macaco: oh, macaco, você vai até a festa e diz que é o jabuti fantasiado de macaco. O macaco adorou a ideia e lá foi o macaco até a festa. O jabuti avisou que no final ele chegaria. Então o macaco chegou na festa e a dona raposa falou: ó, você não vai entrar. Eu já disse que você faz muita bagunça. Logo a raposa, que estava fantasiada de pavão, se achando a rainha de tudo.
E o macaco logo falou: "Eu sou o jabuti, fantasiado de macaco, não tá vendo?" A dona raposa disse: "Ah, então pode entrar. Você se rendeu, né? Se rendeu à nossa festa." O macaco entrou. E lá dentro tava um baile tão legal, tão divertido, todo mundo em festa. Quando chegou bem o auge da festa, aquele momento que estava todo mundo feliz, sabe o que foi que aconteceu? Deu a louca no macaco e ele começou a fazer bagunça. Ele arrancou orelhas feitas de palha, arrancou rabinhos de pompom, arrancou cascas de árvores que serviam como casco. E assim ele acabou com a festa. Dona Raposa, quando percebeu, começou a chorar e ficou muito triste. De repente, vinha chegando o jabuti. E a raposa, no mesmo momento, falou: "Foi você, jabuti! Foi você que acabou com a festa!" O jabuti logo falou assim: "Ó, baile de carnaval sem macaco não é baile." Ah, a raposa ficou tão triste e todo mundo olhou para ela com a cara de braveza. O leão falou e decretou: "A festa continua." O jabuti pediu a palavra e falou: "Gente, todo mundo pode brincar, festejar e se divertir, mas cada um com seu próprio rabo e suas próprias patas." E assim o baile continuou, dessa vez comandado pelo jabuti. E assim aconteceu o que eu acabei de contar. Se gostaram, muito bem. Se não gostaram, azar. Será que a Lilinha e o Eurico, que estavam prestando atenção, gostaram da história? Ai, eu amei a história! Eu amo baile de carnaval, sabia? Sério, Lilinha? Sim, amo sim! Então, vocês sabem quem foi que escreveu essa história? Essa história é de um autor muito legal. Ele se chama Valcir Ayala. Pois é, o Valcir Ayala escreveu essa história, O Carnaval do Jabuti. E a gente se divertiu bastante com ela, né? E agora, para saber se vocês estão prestando atenção, a gente vai fazer uma brincadeirinha, quer dizer, umas perguntinhas para vocês. E as perguntas serão: quais os animais que apareceram na história? Vocês prestaram atenção? Não as fantasias, eu quero saber os animais. Será que apareceu o jabuti? Sim! Olha só como se escreve a palavra jabuti. Vamos repetir comigo? Jabuti. Agora, será que apareceu a raposa? Pois é, vamos repetir a palavra raposa. Raposa. Será que apareceu? Qual mais que apareceu? Vamos ver. Ah, será que apareceu o macaco? Eu acho que sim. Então vamos repetir a palavra macaco comigo, bem direitinho. Abre a boca. Macaco. Muito bem. Será que apareceu o leão? Eu acho que sim. Então vamos repetir. Leão. Muito bem. Esses foram os animais que apareceram nessa história. Mas agora a gente vai produzir. Produzir o quê? Produzir uma tartaruga, ou melhor, um jabuti. Vocês querem produzir? Então, prepara aí os materiais. Olha só. Garrafa PET transparente, de preferência verde. Olha só. Eu prefiro que seja uma verde, tá bom? Porque aí a gente faz a cor da tartaruga bem mais legal, né? Também precisa tesoura sem ponta, tá? Para as crianças. Precisa
papel ou papelão. A gente vai precisar também de cola e lápis de cor ou canetinha. Pois é, a gente vai utilizar essa parte do final aqui da garrafa, tá? Que é o bumbum da garrafa. A gente vai cortar com uma tesoura sem ponta. Deixa eu mostrar aqui para vocês como é feito. Olha só como fazer. Cortou a garrafa. Depois a gente vai riscar a garrafa, o bumbum da garrafa, no papel. Olha só, a gente vai colocar essa parte do fundo da garrafa no papel e vai riscar a cabecinha e as perninhas da tartaruga. Pois é. Depois que vocês riscarem, aqui ó, depois que vocês riscarem a perninha da tartaruga, a cabecinha da tartaruga vai pedir ajuda ao papai ou à mamãe e vai colar, usando a cola, pra gente grudar aqui, ó, o fundo no próprio bumbum da tartaruga, tá certo? E aí vocês vão criar. Vocês podem fazer olhinho, podem fazer a boquinha. Eu fiz a boquinha assim, ó. Desse jeito. Eu fiz a boquinha aqui, ó, bem abertinha, tá vendo? A boquinha bem aberta. Pois é, olha aqui, ela abriu a boca, essa tartaruga. Por isso que ela falou comigo, gente, porque ela abriu a boca. E aí, vocês conseguiram fazer? Se não conseguiu, vamos tentar fazer em outro momento, tá bom, gente? Porque é muito divertido e vocês podem brincar, não só para contar a história do jabuti, vocês podem brincar para contar qualquer outra história. Pois é, e a atividade? Sugestão de atividade para vocês fazerem com seus professores em casa. Qual é? Vamos produzir um desenho bem lindo da história que você ouviu hoje. Qual foi a história? Quem lembra? Quem vai me falar aqui bem alto? Deixa eu ouvir. Ah, isso mesmo. O Carnaval do Jabuti. E aí você faz um desenho bem caprichado, tira a foto e envia para sua professora. E assim a gente vai continuar nos encontrando aqui e, ó, vai render essas aulas, hein? Até a próxima, meus amores. Mas antes, Lilian e Eurico tem que falar com vocês e deixar um recadinho bem legal, tá bom? Não é só tchau, é até logo. A Lilian e o Eurico estão super animados por estar aqui com vocês. Olha só. Ai, pessoal, a história foi tão legal, mas hoje foi só o começo. A gente vai voltar a se encontrar sempre, sabia? Toda semana a gente vai se encontrar. E eu quero ver você aqui, tá? Ai, pessoal, gostei tanto, estou tão feliz. Espero que vocês estejam sempre por aqui, comigo e com a Lilia e com a Elisa e com todo mundo aqui. Eu gosto muito de aparecer aqui da telinha, tá bom? Então vamos dar um até logo! Até logo, pessoal! Vamos terminar com a musiquinha dos animais, né? Venha ver como é verde na floresta, tantas árvores que a gente não consegue nem contar. Vem brincar, que hoje é festa na floresta e os bichinhos vão se agitar. Um beijo, meus amores, e até a próxima. Tchau!